Os caras, é fogo, velho. Quando eu falo eu amo, não é que eu amo para mostrar nada, né? É que eu sempre gostei de estudar, né? Então eu olho isso, eu falo, pô, bacana, você ajuda a pessoa, você aprende muita coisa. Agora, quer ver uma coisa que às vezes a pessoa vai falar assim, cara, uma das coisas que muita gente que faz coisa errada não gosta de mim? Por quê? Vamos analisar. Eu tava falando com um cara do Rio de Janeiro. O cara tem muita grana, velho. Tem muita grana mesmo. Ele ganhou, eu quase falei o nome da página dele que caiu, né? Tempo atrás ele ganhou 500 mil reais do Facebook, né? Cara grande pra caramba, só entra em contato comigo mesmo, só quando não resolve lá com os outros. E muitas vezes eu chego, às vezes eu consigo resolver, às vezes eu não consigo, porque eu não sou perfeito, eu não tenho precedente de tudo no mercado. Mas isso vai mudar, né? Porque a gente tá fazendo algo que vai mudar toda a nossa vida. Mas vamos lá. O cara chegou, né, e falou, Lopes, preciso de tal coisa, consegue? Eu falei, mano, espera um pouco que eu vou ver isso aí. Aí peguei. Olhei aqui no histórico, falei, mano, tem aqui, tem aqui, tem aqui, tem aqui. Eu não cito o nome dos clientes, né, que é antiético. E mostrei para ele. Aí, beleza, fez serviço para ele, beleza. Então, vamos analisar o seguinte, Gilson, você, o Rafael, eu acho que nunca passou por isso, mas dá uma raiva alguém roubar os seus vídeos, certo? O que você faz, velho? Você vai chegar, manda o print de quem tá roubando seu vídeo, só isso. Não precisa nem falar nada para mim. Você chega, manda inbox para mim. Lopes, roubaram meu vídeo. Esse print. E vai mandando. Eu vou estocando tudo aqui. O dia que alguém vai fazer processo contra o Facebook, é só entrar em contato comigo. Eu te mando precedente com documentação. Que provavelmente nem o advogado, se não for advogado muito fera, o problema é que às vezes ele sendo fera, ele vai pregar precedentes já julgados, entendeu? A gente tem precedentes atuais que às vezes não são julgados, que as pessoas não entram em processo no Facebook, mas isso juntando na documentação do processo civil, cara, isso é uma força do caramba, entendeu? Então, às vezes, eu sei que ninguém é obrigado a concordar comigo, ninguém é obrigado a aplaudir o nosso trabalho, ou rezar, ou orar, ou agradecer a Deus por esse trabalho que a gente está, né, se dedicando a executar nesse ecossistema. Nesse ecossistema de Facebook, o trabalho que o Lopes e a Patrícia vem tentando executar de suporte técnico, de assessoria, consultoria, né? Eu nem falo de curso, porque o curso mesmo tem muita coisa aí para chegar, né? A gente não está nem divulgando praticamente, mas assessoria, consultoria e suporte técnico, sim, né? Então, é muito importante para o mercado. Tudo que acontece, ou melhor, parte de tudo que acontece no mercado chega na gente. Por que chega na gente? Porque a gente tem muitos amigos? Porque eu sou amiguinho de todo mundo? Não. Porque as pessoas conhecem o nosso trabalho e muitos contratam, outros não contratam, mas passam informação para a gente para pegar de precedente. O que que é precedente para as pessoas que não têm esse entendimento? Precedente são causas e questões corriqueiras que acontecem constantemente, né? Existe precedente corriqueiro, existe precedente de casos habituais, né? Que às vezes isso é um hábito corriqueiro, cara, de vez em quando acontece. E também existe aquele que, cara, aconteceu, vou ouvir falar que aconteceu isso com fulano de tal. Qual é o nome dele? Não, posso te falar. Então, igual aconteceu essa semana, né? Um colega meu aqui, um cliente nosso, chegou. Ô Lopes, tem como você entrar em contato com fulano de tal, tal, assim, assim, assim? Eu falo, ele não sabe quem é o cara. Eu falei, tá, espera, me dá o contato dele. Eu falei, não, espera eu conversar com ele. Vou falar quem é você. E vou querer saber se o cara quer te atender. E o cara é grande, ganha 30, 20 e poucos mil reais por mês, né? Moleque, moleque, molecão, entendeu? Tem 20 e poucos anos, tal, gente boa pra caramba, tá 2, 3 anos no mercado. Eu cheguei, passei pro cara, né? Falei, ó, o cara queria um precedente, tal, queria conversar com você, vai entrar na justiça. Ele falou, Lopes, fala o seguinte, mano, não passa meu número, não. Só passa o que é, cara. Assim, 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 assado, entendeu? Então, é muito importante. Infelizmente, nem todo mundo vai estar disposto a fazer o trabalho que eu e a Patrícia executam, entendeu? Então, para finalizar,
Tudo que acontecer, não mostre sua página no grupo, tá? Nos grupos de WhatsApp. Se alguém perguntar qual é a sua página, pergunte qual o objetivo de você mostrar a página para ele, o que que você vai ganhar com isso, ou o que que ele vai poder te ajudar com isso, tá? Por quê? Porque é brincadeira um negócio desse, não tem como não rir, né, cara? Hora dessa, oh meu Deus do céu. O cara pergunta pra você, e às vezes o cara pergunta qual é a sua página, depois você fala a sua página pro cara, o cara rouba teus vídeos, cara. Entendeu? Não é corriqueiro, não é habitual, mas infelizmente isso acontece. Então, entendeu? É complicado, é muito complicado esse mercado. É como eu falei um dia desse pra um radialista top aí, né? Inclusive, abaixo do Teruel tem um cara muito top no mercado, muito top mesmo, que eu tive honra de colocar uma pedrinha na coroa dele. Quando ele tinha 3 mil seguidores, hoje ele tem 4 milhões. Eu dei esse suporte, assessoria, foi cliente meu, entendeu? E quando ele precisa, com certeza ele vem aqui. Mas vamos lá. Não mostre sua página para ninguém que você não. Que você não tem ideia, ou não mostre sua página para ninguém, entendeu? Se você não tem RM. Tá, para finalizar esse assunto aqui. Se você confia em alguém, eu que não seja eu, por quê? Porque eu não tenho esse serviço, tá? Já vou logo falar, eu não tenho esse serviço hoje. Eu acredito que seria um trampo do caramba executar esse serviço, tá? Não tem como abraçar o mundo. Então a gente faz aquilo que dá para ser feito. Entre em contato, compra uma página com RM, cara. Uma página com monetização caída. Vai ser mais barato do que ela com a monetização. Ou, se você confia no seu colega, troca ideia com ele, paga um valor para ele colocar no RM, entendeu? Agora tem os problemas? Tem, entendeu? Alguém pode, o funcionário, sócio, ou ele mesmo, uma hora que estiver cansado, igual eu estou cansado aqui agora, trabalhando aqui, mexendo aqui nas páginas aqui. Em vez de apertar o botão X, apertar o Y e acaba derrubando a sua página. Então, entre elas e eles, eu fico com. Tenta camuflar sua página, esconder sua página, por mais que você faça de tudo, o cara que sabe procurar, ele vai achar, né, sua página, porque geralmente ele. Você muda o nome, você muda o URL, tira o código da página, mas se o cara é esperto, o cara vai conseguir. Então. Infelizmente, vai ter que passar por isso até conseguir um RM para vocês. Espero poder ter ajudado.